Oi, gente! A gente tá aqui, acabamos de fazer a transformação pra minha personagem Manuzita, em verão 90, eu e esse querido muito, muito talentoso. Eu tô apaixonado pela Isa. E eu também. É, foi um encanto, ela é um encanto de pessoa e a gente tá muito feliz com o resultado porque tinha que ficar natural. Sim. A Lu, que coordena a maquiagem, mas você... A caracterização, falou que tinha que ficar natural porque é um primeiro momento do personagem, né? Isso, a personagem, ela tá nos anos 90 ali, mas ela é uma menina super descolada e ela tem uma coisa artística, mas também muito jovial, muito livre, muito leve. Então, por isso, ele fez uma coisa assim que clareia, mas não parece que clareou, sabe? E as pontas também bem iluminadas, bem natural, como uma pessoa que vai à praia, que mora no Rio de Janeiro, né? Linda! Que ele sabe fazer como ninguém. Eu tô super animada com o novo visual. Ai, que bom. Beijo, tchau! Beijo!